Let your like and subscribe in our channel. Kudo botan to channel toroku onegai shimasu. Fala galerinha, o rolinzinho de hoje é aqui em Hiroshima. Estamos no centro de Hiroshima. Pegamos um hotel, viemos pra cá pra poder passar essa noite aqui, né? Dar um rolê, curtir um pouco. Amor, tá chumando, hein? Mas desce aí, né? Ai, vem. Não, o pai não aguenta, né? Empurrar uma mil e uma. Trancinha dela. E vamos que vamos curtir. 2 horas de moto, hein? Nossa, cansado. Meu Deus do céu. Olha aqui, ó. Museu de moto. Todas as motos você encontra aqui nessa garagem. Meu pai amado. E vamos que vamos. Você pode guardar a bicicleta lá também, ó. Olha onde guarda as bikes, ó. Guarda as bikes, guarda a bicicleta. Pode deixar o capacete na moto aqui. Já era, tá seguro. 250 ienes. Shima.
é um lugar bem legal pra se passear à noite, porque é uma cidade grande, né? Então, o hotel que a gente vai ficar é esse daqui, ó, é o Washington Hotel. Eu recomendo esse hotel porque é muito bom a cama, o banheiro é muito bom, espaçoso. A banheira, e fica bem no centro, sabe? Do lado do Don Quixote, do lado dos barzinhos. É muito bom. Eu queria que você não fosse um pouco, tá? A gente tá com muito frio, cara. 2 horas de moto pela montanha. E aqui não tá tão frio, sabe? Não tá tão frio. Mas. Ui, ui, ui. Eu quero comer. Marimas. E aí, galera? Ó, seguinte, aí o que a gente vai fazer? A gente vai tentar ir num restaurante, vou ver se eu vejo um restaurante mexicano. Tem pastel, tem um monte de coisa, né? Deixa eu filmar fazendo check-in. Você não vai usar o telefone? Hã? Você não vai usar o telefone? Check-in-des. É, poderia, né, digo isso. Se o hotel é chique, vamos lá. Eu falo pra vocês que é legal, né? Aqui a gente pagou 12 mil ienes. Eu acho que um valor até bom. Ai, dá uma olhada. Ó, a camona legal, televisão. Aí o banheiro é legal também. Ah, a banheira é bonitão, ó. Tá vendo? Vou tomar um banho de banheiro hoje porque eu estou precisando. Meu copinho. Vamos pra balada agora, ó. Agora transformar agora. Onde o pessoal se reúne bastante, mais os jovens, né? Eles ficam até certo horário, aí depois, 1, 2 da manhã, eles começam a ir para as baladinhas, né? Tinha um tempo, né, que eu não pegava a patroa cremosa para dar uma volta, né, cremosa? Caprichou hoje, ó. Olha os cambitos dela, tô de fora aqui. E eu acho que é isso, né? É horas que a gente tem que dar uma misturada no açúcar que tá no fundo da xícara, né? Porque a nossa xícara tava meio amarga, né? Agora, né, eu quero mostrar pra vocês, então, o meu amigo Eltinho, tem um bar brasileiro. É nessa rua aqui, que eu não sei onde que é, mas você digita aí no mapa, Split Bar. Vamos ver se tá aberto. Vamos lá. Ela tá aberta já, né? Faz tempo que eu não venho aqui. Você não chama. Tem um corpo.
Aqui no bar de Altinho lá tem vários tipos de porções e as bebidas aqui, os coquetéis, bem bacana, preço bom. E aqui o legal aqui é o atendimento, muito bom atendimento. Né? Eu tô filmando, se você roubar aqui, tá filmado. Agora, nós já fomos conhecer lá o Split Bar, lembra? Agora a gente vai conhecer, sabe o quê? É o Barcos. É um restaurante latino, onde tem uma culinária bem diversificada, né? Lá tem pizza, tem comida mexicana, comidas latinas, né? Então a gente vai indo pra lá agora pra mostrar pra você um lugar bem legal pra você levar a sua família pra comer. Vamos lá. São esses daí, ó, cebola frita, franguinha passarinho e tal, pizza, tacos e um monte de coisa, né? Só que não sei, parece que tá fechado aqui. Café latino fechado. Lounge. Tá fechado hoje. Hã? Tá fechado hoje. Tá aberto só lá em cima, será? Bem, eu conheço um bar aqui que se chama Eight, né? A gente fica aqui no sexto andar, fica bem próximo aqui ao Don Quixote. Você atravessa a rua do Don Quixote, você vem aqui pro Eight Bar. É um lugar bem bacana, mas muito especial. Vamos lá mostrar pra minha morena. É chique, você vai ver só da hora. Opa! Opa! Aí que a gente vai sentar aqui no sofá aqui. Doze, minha princesa. Tem que ser a sua parte. Hã? Bem, pessoal, agora sim, ó. A gente tá sentado aqui nas poltronas. Toalhinha quente. Pra nós lavarmos, enxugar o rosto, ó. Quentinha a toalha. E aqui a gente vai pedir uma coisa pro cardápio, vamos comer. E chama! Tá romântico o negócio aqui, só que tem que dobrar a perna aqui, minha perna não dobra. Eu não consigo. Eu não consigo.
dia, bom dia, bom dia. Saímos do hotel, né, amor? Dormiu bem? Descansou bastante? Ontem nós almoçamos, jantamos, né, naquele H Super Club. É um local bem bacana aqui em Hiroshima. E agora a gente fez o check-out, é quase 11 horas da manhã. Nós vamos tomar um café ali no Mr. Dantes. E depois nós vamos dar uma passadinha ali no Costco e voltar embora para Shimaniken, né? É um rolê bem legal para que você tenha uma moto, né? Você é casal, que quer dar uma mais parecida, né? Dar aquela... Nós somos doidos mesmo, né? Isso aí era 8 da noite ontem? 7h20. 7 e pouco da noite? 7h40 nós saímos de lá. Pegamos a estrada, né? Um frio, mas estamos aqui, né? É, saímos à noite, brincamos, tiramos foto, comemos, dormimos bem. E o que a gente precisava era de um descanso mesmo, sabe? Às vezes em casa a gente não consegue porque tem que dar atenção pro cachorro, pra filha, né, amor? A cachorra chega 5 horas da manhã e fica arranhando nossa porta, quer pular na nossa cama. E aí nós deixamos de dormir. Essa hoje não conseguiu dormir, pelo menos até. Deu 8. Deu 8 horas. Ai, ai, ai. Meu rosquinho aqui agora. Tomou um café. E aqui é Hiroshima de manhã, ó. Aqui a gente tem essa rua coberta, onde tem bastante lojas, né? Nós estamos. Hã? Aqui tá fazendo lanche, tem crepe. Crepe, olha lá. Aí tem uns food truck. E é o que eu sempre comento também. É uma cidade que tem muitos americanos, né? É, existe a base americana aqui em Hiroshima. Então vem a família, vem os empregados, né? Dos americanos. E é isso, vamos dar uma olhada nessa loja aqui, amor? Agora a gente tá chegando aqui no Gold Valley. É no caminho de volta pra casa, né? Sentido Shimaniken. É uma hamburgueria onde eu conheci um pessoal um tempo atrás, né? Conheci um pessoal que anda de moto, os Bussozô, que eles falam, aqueles caras que ficam acelerando moto. Conheci uma turminha lá, fiz amizade com eles. Eles direto me mandam mensagem, já falaram de mim no canal deles. Pessoal, gente fina. E o proprietário também desse Golden Valley, né? Ele é um cara muito gente fina, é um cara que era... Ele gosta de saltar de paraquedas, né? Ele tem uma história aí no Japão. É campeão de algumas modalidades nesse sentido. E ele montou essa hamburgueria para os motociclistas, né? Então é um lugar bem legal onde muitos param a moto para poder saborear o lanche. E já tá chegando, ó, aquele prédio verde ali, ó. Vamos ver. Você vai ter a galera lá. Vou pedir para segurar aqui. Segura aí, amor. Segura desse jeito, ele tá filmando. É isso daqui, ó. Golden Valley. Gold Valley. Que eu vim aqui, fiz uma farra com a galera. Rapaz, uma farra. Fizeram um tropé. E aqui é rota, né? Rota dos motociclistas, rota pra Hiroshima, rota pra Okayama. E vem galera de todo lado aqui. Vamos tirar um pouco as blusas. Vamos lá. Dá um oi pra galera. E aí? Cabelinho não voou não, hein? Ela ganhou um ticho, ó. A gente foi botar gasolina no posto, a mulher errou, colocou 113 ienes a mais. Aí, como desculpa, ela falou assim, olha, eu tenho que cobrar 113 ienes, você pode pagar? Eu falei, posso, tem problema. Aí ela falou assim, ah, isso daqui é pra compensar aí o prejuízo aí. Prejuízo nada, né? Botou, põe aqui, ó, põe aqui. Põe no meio da...
Vamos lá. Vamos conhecer aqui a hamburgueria da galera. Deixa eu... Olha o macacão aí. Olha o Monkey aí, ó. Monkey. O Monkey tá. Chapéuzão da hora do Monkey. Ei, amor. E aí? Eu gostei desse chapéu aqui. Acho que vou levar embora, irmão. Hã? Pô, fiquei encanado com esse chapéu aqui. Eu vou levar embora esse chapéu aqui do cara. Tiozinho vai ver o chapéu aqui, ele vai ficar louco. Olha lá. Oi! Quem que? Oi, faz 2 anos que eu não venho aqui. Já me chamou pelo nome já, né, Ari? Que da hora. É isso que eu falo que é o Japão, galera. Né? É isso que eu falo que você vê que é o Japão. É. Quando você faz amigo japonês, é outra pegada. Vocês se forem, né? Thank you. Devolver aqui pro lado. Pessoal, aqui é bem bacana essa parada na Gold Valley. Por quê? Porque além de você saborear um delicioso hambúrguer, aqui tem um local especial para você sentar com o seu cachorrinho, isso mesmo. É um local especial para você entrar com o seu pet e comer o seu lanche, né? Então, é um lugar que eu recomendo você passear aí um domingo, um sábado, né? Fica bem aqui na divisa, né, de Hiroshima com Shimaniken. Vamos lá comer um lanche. Motinha da hora, hein? Galera, esse aqui é o lanche, ó. Obrigado.